Capítulo 1292 Impasse desesperado. Após um clarão de luz branca, o mundo à sua frente passou por uma mudança drástica. O palácio celestial da lua desvanecida caiu com uma velocidade rápida antes de bater fortemente no chão. Depois disso, Xia Qingyu e puxou Yunqi enquanto eles voavam rapidamente do navio de guerra. No reino divino do início absoluto. A atmosfera aqui é totalmente diferente do mundo exterior, incomparavelmente antiga e pesada. Com um único olhar, viram que o céu e a terra neste lugar estavam todos envoltos em um tom cinzento. Isso se espalhava até onde os olhos podiam ver, pintando uma imagem sombria de desolação que era difícil de colocar em palavras. Yunqi tinha esse sentimento extremamente distinto. Ele sentiu como se tivesse pulado por um túnel que girava contra o fluxo normal do tempo, e de repente acabou no passado distante. Este é o reino divino de início absoluto. Yunqi disse com um suspiro enquanto inspecionava a área ao redor. A área em que estavam era vasta e silenciosa, mas também estava cheia de uma aura solene e pesada que fazia o coração tremer intencionalmente, não permitindo que nenhum dos dois relaxasse. Isso mesmo. Xia Qingyu respondeu rapidamente. Depois disso, ela guardou o palácio celestial da lua desvanecida com um aceno de mão. Ficou claro que o solo cinzento nesse lugar era extremamente duro. O palácio celestial da lua desvanecida cairá a uma velocidade extrema, mas na verdade só criou um rasgo superficial que não chegava a 10 pés de profundidade. Vamos nos apressar e ir. Xia Qingyu não se atreveu a ficar aqui nem por um único segundo. Ela pegou Yunqi e escolheu uma direção aleatória enquanto fugia. A aura e o tamanho do palácio celestial da lua desvanecida tornavam-no um alvo muito grande, então agora que haviam chegado a este lugar, precisavam encontrar um lugar onde pudessem se esconder. Onde estamos indo? Yunqi perguntou. Vamos encontrar um lugar onde nos esconder, disse Xia Qingyu. A área inicial do reino divino de início absoluto é extremamente grande. Agora, só podemos esperar que quem nos persegue tenham sido enviados para um lugar extremamente longe de nós. Antes que nos encontrem novamente, precisamos nos esconder. No entanto, aqueles que os perseguiam são os monstros mais terríveis desse mundo, precisavam escapar de seu sentido espiritual, que mesmo neste reino divino de início absoluto é muito difícil. Você já esteve aqui antes? Yunqi fez outra pergunta. Eu não. Então, por que sabe tanto sobre o reino divino de início absoluto e onde estava localizado? Além disso, parece que você está bastante familiarizado com este lugar. Definitivamente não era uma coincidência que o Palácio Celestial da Lua Desvanecida tivesse voado diretamente para o reino divino de início absoluto. Estava claro que, desde o momento em que haviam descoberto que Annie Inger e aquele ancião de túnica cinza, Xia Qingyu havia deliberadamente ido nesta direção. O pai adotivo me deu vários fragmentos de memória anteriormente, Xia Qingyu disse com as sobrancelhas franzidas enquanto inspecionava a área em frente, tentando encontrar um lugar que pudessem se esconder. Esses fragmentos de memória tinham muita informação importante sobre as quatro regiões divinas. Então é por isso, disse Yunqi com súbita clareza. Ao mesmo tempo, suspirou em seu coração, o Imperador Divino da Lua já havia começado a fazer preparativos para que ela sucedesse sua posição como Imperatriz Divina Lunar há muito tempo. Parece que ele realmente queria que Xia Qingyu herdasse seu poder e posição como Imperatriz Divina e não foi apenas uma decisão momentânea. O coração envidraçado e o corpo aprimorado dos 9 mistérios. Parece que o significado e as implicações que essas coisas tinham no reino divino excedem em muito meu conhecimento e imaginação atuais. Pensar que até faria um Imperador Divino ir tão longe.
Mas não acho que podemos nos esconder do sentido espiritual dessas duas pessoas, disse Yunti de repente. Que piada! Um deles poderia alterar a órbita de uma estrela levantando a mão, e o outro poderia usar um único dedo para destruir uma estrela. Esses monstros de nível lendário, mesmo que pudesse usar a cascata divisória lunar com a extrema miragem do relâmpago e se esconder, ainda não havia como se esconder deles. A aura dentro do reino divino de início absoluto é única, explicou-se a King Yui. Assim diminuiria grandemente os sentidos espirituais de todas as criaturas vivas que vêm de fora. Além disso, toda folha, grama e árvore, e até mesmo cada grão de areia neste lugar, liberaram uma aura bastante densa e pesada. Se puder se esconder entre eles, será capaz de confundir os sentidos das outras pessoas. Yunti fechou os olhos e liberou seu sentido espiritual. Logo depois, seus olhos se abriram em assombro e espanto. Sua percepção havia diminuído a cerca de um décimo do normal. A aura neste lugar não era profunda, ao invés disso era densa e grossa. Assim, a percepção deles, assim como o corpo, parecia ser suprimida por uma montanha gigantesca. Depois que tentou liberar seu sentido espiritual, um sentimento extremamente intenso de inferioridade atingiu diretamente seu coração e alma. Este sentimento lhe disse que este não era um lugar onde ele deveria estar. Dentro deste reino divino do início absoluto, ele era uma existência minúscula que poderia ser apagada da face da Terra a qualquer momento. Mesmo se for assim, ainda será difícil escapar do sentido espiritual desses dois monstros, disse Yunti com as sobrancelhas erguidas. Não era ele sendo pessimista, era simplesmente a realidade cruel da situação que estavam. Mesmo que o sentido espiritual desses monstros fosse suprimido a um décimo do que era normal, eles ainda eram monstros. Então é o destino, se a King Yui disse suavemente. Continuando a olhar a área à sua frente enquanto murmurava para si mesma, se tivermos a sorte de encontrar um jade de energia, então seria o ideal. Tesouros raros cobriam o reino divino do início absoluto. Era extremamente difícil encontrar um jade de energia que pudesse alimentar o palácio celestial da lua desvanecida por um longo tempo, mas não foi tão difícil encontrar uma neste lugar. No entanto, querer tirá-lo seria tão difícil como alcançar os céus. Isso porque até mesmo a besta mais fraca neste lugar estava longe de algo que eles poderiam enfrentar. Então não há necessidade de se preocupar, o estado mental de Yunti não era tão pesado ou solene como o de Xia Qingyu, e se realmente não podemos fugir, ainda podemos usar a pedra da ilusão do vazio para fugir. As palavras de Yunti sacudiram Xia Qingyu e seus belos olhos giraram em direção a ele. Você tem uma pedra da ilusão do vazio. Pedras da ilusão do vazio eram tesouros valiosos em todos os sentidos. Além disso, era um recurso que apenas se usa uma vez, e acabou. Mesmo uma existência como o Reino Divino Lunar só tinha três pedras. Sim. Yunti acenou com a cabeça. Só que não somos capazes de decidir para onde seremos levados, se usarmos este item. Então, a menos que seja nosso último recurso, realmente não quero usá-la. Seja como for, seria muito melhor do que cair nas garras dele, se a King Yui disse suavemente. O peso em seu coração havia diminuído consideravelmente pelas três palavras, pedra da ilusão do vazio. Eles não sabiam exatamente por que Anya Inger e aquele ancião de túnica cinza os perseguiam, mas não saber o objetivo deles tornara isso muito mais aterrorizante. Seu reino divino lunar deve ter pedras de ilusões do vazio, certo? Você é tão importante para o seu pai adotivo, mas ele não deu a você uma delas para proteger sua vida. A consciência de Yunti submergiu na pérola de veneno do céu enquanto fazia essa pergunta. Eu nunca deixei o reino divino lunar antes, então eu não precisei de uma.
Esta foi a primeira vez que ela deixou o reino divino lunar. Jade de energia. Yuntia estava prestes a recuperar a pedra da ilusão do vazio, mas um pensamento surgiu em sua mente e ele perguntou, King Yue, o jade celestial pode ser usado como jade de energia para abastecer o palácio celestial da lua desvanecida. Você tem uma jade celestial do tempo. Os olhos de Xia King Yue se voltaram para ele mais uma vez, e desta vez, claramente brilharam com luz espantosa que era ainda mais intensa do que antes. Com uma simples vontade, a mão que estava pegando a pedra da ilusão do vazio, pegou o jade celestial do tempo. Este foi o prêmio por ter chegado entre os quatro primeiros na batalha do Deus conferido. Ouvi dizer que a mestre do palácio Bingyun me disse que poderia ser usado como um recurso energético. Xia King Yue olhou fixamente para Yuntie por um bom tempo cheia de espanto, que mostrava que ela odiava não poder espancá-lo naquele instante. Por que você não tirou isso antes? Eu só pensei nisso agora, disse Yuntie e piscou, uma expressão inocente era exibida em seu rosto. Depois que a batalha do Deus conferido terminou, sua mente estava totalmente preocupada com o reino divino estelar e com Jasmine. De modo que o jade celestial do tempo foi simplesmente guardado por ele assim que a recebeu e nem sequer pensou mais depois disso. Yuntie podia ver claramente que o peito de Xia King Yue se movia violentamente, mas ele não sabia se era porque estava zangada ou se era um longo suspiro de alívio. Era só que a postura dela enquanto voava e seu peito estavam simplesmente tão cheios e exuberantes, então apenas um movimento simples já era o suficiente para fazer com que o sangue corresse violentamente para a cabeça de qualquer homem. Yuntie silenciosamente engoliu um bocado de saliva. O jade celestial do tempo é uma das melhores jades de energia existente, é extremamente difícil conseguir pôr as mãos em um, explicou Xia King Yue. Um pedaço de jade celestial do tempo poderia permitir que um navio de guerra ordinário voasse por 100 anos. Mesmo que seja o palácio celestial da lua desvanecida, um pedaço do jade celestial do tempo permitiria que ele voe em sua velocidade máxima por um mês inteiro. É, sério. Yuntie ficou chocado com essas palavras. O jade celestial do tempo era afinal um dos grandes prêmios da Convenção do Profundo Deus, então não era uma coisa comum. Você ainda não vai entregá-la para mim. A mão nevada de Xia King Yue se estendeu para frente, um olhar de ira se espalhou por seu rosto de jade. Se Yuntie tivesse simplesmente retirado a jade celestial do tempo antes, eles não precisariam se arriscar no reino divino do início absoluto. Não importa o quão forte que Annie Inger e aquele ancião de túnica cinza fossem, ainda seria impossível para eles persegui-los a toda velocidade por um mês inteiro. Seria um assunto árduo que poderia matá-los devido ao cansaço. O jade celestial do tempo não era muito grande e até mesmo a luz profunda que brilhava dele não era muito forte. Estava apenas coberto com a luz pura da lua e das estrelas. Yuntie já havia achado difícil imaginar que este pedaço de jade realmente contivesse um poder tão aterrorizante. A convenção do profundo Deus desta vez foi extremamente única, então os grandes prêmios dados no final também foram muito melhores do que os anteriores. Estas quatro peças do jade celestial do tempo foram dadas aos quatro primeiros da competição para ajudar no cultivo deles quando eles entrarem no reino divino do paraíso eterno, para permitir que se tornassem os mais poderosos do leste a uma taxa muito mais rápida. Essas quatro peças do jade celestial do tempo vieram de cada um dos quatro reinos dos grandes reis do reino. Para conseguir que os outros três reis do reino entregassem uma peça, o Imperador Divino do Paraíso Eterno havia gasto uma quantidade considerável de esforço. Se ele descobrisse que Yuntie iria usá-lo como combustível de um navio de guerra, não seria surpreendente se ele vomitasse sangue de raiva.
se aquinguiu e segurou o jade celestial do tempo em ambas as mãos. Seguindo um simples pensamento dela, desapareceu de sua mão e foi inserido no palácio celestial da lua desvanecida. Enquanto não formos atingidos por nenhum dos seus ataques, não devemos estar em grande perigo. Se Akingyu e apertou firmemente a mão de Yunche. Vamos. Sério. É uma pena, que você não será capaz de sair mais. Assim que Se Akingyu estava prestes a convocar o Palácio Celestial da Lua Desvanecida, a voz fria e cortante de uma mulher de repente soou em seus ouvidos. O som dessa voz agitou a alma como uma nota de música celestial lendária, mas o terrível poder opressivo contido dentro dela fez Se Akingyu e Yunche caírem num abismo frio. Era como se uma montanha estivesse pesando sobre seus corpos enquanto eles caíam ferozmente do céu no chão cinza do reino divino do início absoluto. Mas aquela montanha ainda não desapareceu quando pressionou seus corpos no chão, fazendo com que fossem incapazes de se levantar. De fato, eles não podiam nem mesmo erguer um mindinho. Suas energias profundas tinham sido completamente seladas e eles não seriam capazes de mover sequer um pouco dela. Esta foi uma supressão total, incapacitando de reagirem. Mesmo que sua força profunda fosse 1000 vezes maior do que a atual, também não seria possível oferecer resistência. Porque esta supressão terrível vinha da própria deusa monarca Brahma. Merda, o coração de Yunche afundou ferozmente. Ele nem sequer conseguiu detectar uma sugestão da chegada de Qianye Yinger. Por causa da força terrível dela, mesmo que seu sentido espiritual não tivesse sido suprimido, ele ainda seria incapaz de detectá-la. Era até possível que Qianye Yinger estivesse ao seu lado há muito tempo, enquanto ela escutava a conversa. Mas agora que seus corpos estavam totalmente suprimidos e não podiam sequer mover um único músculo, mesmo usando a pedra da ilusão do vazio para fugir se tornou inútil, muito menos usar o palácio celestial da lua desvanecida para escaparem. Uma figura dourada desceu lentamente do céu e pousou na frente dos dois. Quanto a Qianye Yinger, Yunche a tinha visto de longe quando estava no palco da outorga dos deuses. Mas agora, ela estava bem na frente dele, apenas a poucos passos dele. Metade de seu cabelo dourado estava sobre os ombros enquanto a outra metade caía direto em sua parte inferior. Cada fio daquele cabelo dourado brilhava mais luxuoso e cativante que o mais puro ouro. Uma armadura dourada luxuosa cobria seu torso superior, desenhando o contorno de um corpo que era tão perfeitamente curvado e proporcionado em todos os sentidos que causava um suspiro de espanto. As curvas orgulhosas de seus seios e nádegas eram simples para todos verem, sua forma era uma perfeita meia-lua, enquanto sua cintura era fina e delgada como o tronco de um salgueiro. A luz dentro do reino divino do início absoluto era fraca e cinzenta, mas a pele que era mostrada, não importava se estava no pulso, no pescoço ou naquela pequena porção do rosto, tudo brilhava com o brilho do jade sem falhas. Foi assustadoramente requintado. Aquela máscara de ouro em forma de asa cobria os olhos e a maior parte do rosto, mas os lábios mostrados abaixo eram tão bonitos quanto pétalas de flores. Seu queixo pequeno e delicado parecia ter sido esculpido como uma estátua de jade, era completamente impecável. Esta era uma mulher cuja cada polegada tinha sido formada com extrema perfeição. Mesmo aquele rosto coberto ainda poderia tirar o fôlego de qualquer homem e fazê-los cair em torpor. Mesmo o atual Yunche, com apenas um único olhar a essa distância próxima, subitamente entendeu por que ela recebeu o título de deusa e por que tantos orgulhosos cultivadores estavam tão loucamente obcecados por ela. Mas o que pesava mais em seu coração era, sem dúvida, a frieza que se espalhara por todo o corpo.
Sua mente girou em um ritmo frenético antes que uma expressão de alegria aparecesse rapidamente em seu rosto. Oh, então era a senhorita. Deusa! Quem teria pensado que poderíamos realmente cruzar com a mais bela deusa em tal lugar? É simplesmente uma coincidência. A única coisa que lhe dava pouco conforto era que Kian Yeanger não viera matá-lo, nem a Xia Qingyue. Caso contrário, até mesmo um único movimento de seu dedo seria o suficiente para matá-los.